salgados, refrigerantes, cerveja, Red Bull. Tem tudo pra você ali. Tá na hora da janta, tá com fome? Chega ali, ó. E o resultado... Uma salva de palmas pros dois. Isso é um espetáculo. Pra quem conhece, sabe. É uma luta muito boa. Pra dois atletas que provavelmente vão fazer muito sucesso ainda.